Sí, vamos a pasar una situación seria, presentan aquí y después Guarena a tener un rance de Instituto Pasinazo en control de arma. Aquí es preso una logra sale fuera de cel y aquí un parte del edificio con conducir una base de daño material y también me será tomar decisión urgente para sin calma la situación. Ora con parte del Instituto aquí me será tomar diferente decisión. Un dinam para reubicar el preso en diferente camino, como con el daño que queda atrás, talata basta. Na final de la noche, el resultado total con nuestra bota tiene 81 lugares menos de prisión. Y esa bota con el vida una situación complicada para poder manejar el momento. Y como quiera, con el mestre a poner diferentes personas con en cierto sentido, de otra forma, hasta un riesgo para otro, el mestre a poner prácticamente en sala junto. Y esa aquí está una situación que no está aceptable. El momento en que se toma decisión con nuestra saca en Demogena fuera de prisión, es en Demogena que ocupa un complejo de celo de más o menos 30, una capacidad de 36, pero no si únicamente 10 en Demogena, no se ponen temporalmente en otra localidad y ahora aquí no se iban a back prisión, sin embargo, celo complejo que normalmente está cinta o está ocupada, ahora aquí no está ocupado de otro preso. A analizar tu punto y a base de esa aquí toma diferente medida. Una medida, por ejemplo, está con nosotros, está en conversación con cierta autoridad de otro país para mirar que tiene prisioneros que no tienen interés para que nosotros lo entregaran ahora en el gobierno. Eso lo hace fácil para nosotros, para el cuadro de la ley nueva que nosotros tenemos, para sacar ciertos prisioneros de fondo. Eso lo hace, en todo caso, la capacidad menos para nosotros. De otra banda, la capacidad más para nosotros y la presión para nosotros, la capacidad menos. De otra banda, nosotros estamos en conversación ainda con nuestra hermana Isa Corsol y Holanda. A tuma dos presos, fuori nos, dos presos con nossa team, será que não parulando mes, na tuma não back, e nós estamos dando ainda contexto de Corsol, definitivo, mira se lo vai manda algum de prisioneiro para Corsol. 8 presos em total, a queda questionar como sospechoso principal de caso, para qual mestre subi a seguridade, como que mira um peligro se põe sospechoso não junto. Essa aqui tanto para preso não mes, pero também para personal. Por exemplo, na várias polícias, nós aumentamos a segurança, como que era que tem vários prisioneiros aqui que estão queda ou um período mais largo de várias de polícia, nós mestre aumentar a segurança para com um grupo mais grande que tem conhecido aqui não, e tem alguma pessoa aqui que toda indicação está com bueno, não intenção não está para queda de prisão, então, esse mês não ajuda. E dois são cabais ruim e que não também tem intenção para pôr ruim para nos prisionar, e esse é o que nós queda de uma alerta. Tem um momento que nós temos a situação aqui na Antrobe e tal índole que nós podemos botar mais prisioneiros em Quebec. Em geral, está contento para a colaboração recebida de todo o departamento durante a ação. Nós temos que agradecer todo o partido que cooperar no momento que a situação aqui apresentar, como que era que nós fazemos uso de não somente o corpo policial, mas também o time de segurança de CEA. E de que a mês para poder ter essa situação em modo de controle. E tenho visto que, com exceção de dano material que agora se não tem dano direto na pessoa, não? E que a situação agora calma relativamente fácil, na dado momento, agora que toda a autoridade na instância está dentro da prisão. Sin embargo, agora que a coisa com a situação a começar, nós não estamos a sair em momento e qual é o risco adicional que tem para a prisão e para a pessoa da prisão. E tampouco no momento aí nos queda tomar risco que a pessoa aqui porta lá aqui não para por criar qualquer dano num outro sítio. Essa é a buta que nós abuta mais autoridade não que normalmente de caso de alerta que se está uma situação que ainda está em prisão só, então tem algo a suceder. Também militar não adunou um aporte grande na 13 ordem back de um edifício sem luvidar de apartamento de Köstwacht e Maritim Polícia. Agora introduzi un team di intervenzione per trattare di evitare situazioni così nel futuro. Continuamente ora che abbiamo un gruppo che può rispondere o per dire se qualcosa sta minacciando il baifo di me, quel gruppo che può rientrare è un gruppo specializzato, è un gruppo che sta armato, non tiene tanto caccio e non sta buon retrain per poter attendere e contenere la situazione qui. È un gruppo che sta normalmente in prisione, è un gruppo che sta guia prisionero e non ti sono promesso per attendere no momento que tinha um problema grande. Não está atendendo com todo o problema chiquito, não é intermediário. Para notícia, boa noite. A mitad é o Simon. E daí que está assim no edifício, não estava um extremo, mas sim, um de roupa e gasto. Eu estou pensando se o baixo parte aqui é bom ou se ele tem outra alternativa.